Então, fala galera do bem! Boa tarde, galera do bem! Tudo bom com vocês? Tudo jóia! Boa tarde, marido! Boa tarde! Tudo bom com você? Tudo jóia! Onde estamos, marido? Hoje estamos em São Carlos, na primeira fazenda que nós filmamos para este humilde canal. É isso mesmo! Estamos de volta na fazenda Santa Maria do Monjolinho e é um vídeo que a gente queria muito fazer para vocês. Essa foi a primeira fazenda que a gente filmou lá atrás. Acho que eu vou até colocar a gente aí, ó, falando fala galera do bem. Coloca aí pra gente ver. Põe aí, ó. Fala galera do bem. Boa tarde, galera. Boa tarde, marido. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo jóia, galera. Onde estamos, marido? Hoje nós estamos em São Carlos. Eu tô até emocionado. Gente, a gente já chorou tanto que deve estar dando até pra ver aí com vocês. Na fazenda Santa Maria do Monjolinho. Santa Maria do Monjolinho. Olha lá, gente, vocês viram? O que que acontece, galera? Há 2 anos atrás, a nossa câmera era inferior. Nosso drone era inferior, então a gente veio porque essa fazenda merece que seja feito um vídeo mais legal do que o outro lá de trás. Nós vamos tentar fazer um vídeo melhor, porque é difícil. Aqui nesse gramado na nossa frente foi o primeiro voo de drone do Carlos. Foi mesmo, foi. Então hoje a gente veio refazer esse vídeo, claro, mostrar novidades para quem já assistiu e para quem ainda não assistiu, conhecer essa maravilha. Tem muita coisa diferente para mostrar aqui. Então vamos lá? Vamos lá, galera. Vamos viajar? Vamos lá. Vem com a gente. Então, galera, dá uma olhada, ó. Chafariz. E olha esse casarão, cara. Esse, pra mim, no meu coração, é um dos casarões mais bonitos que a gente já filmou e que tá tendo o privilégio de filmar de novo. É verdade. Olha que a gente já, de lá pra cá, já conheceu muitas fazendas por aí. Mas esse casarão mora no nosso coração. Olha essa história. Esse casarão enorme, gigantesco, foi construído para receber Dom Pedro II, gente. Gente, a grande história desse casarão é o porquê ele foi construído. Ele começou a ser construído em 1888, porque os irmãos Camargo tinham tido um encontro com o imperador Dom Pedro e convidado ele para vir até o casarão. E aí, em 1889, foi proclamada a República e o imperador teve que voltar para Portugal e não veio. Então, eles construíram todo esse casarão para receber Dom Pedro e, no fim, Dom Pedro deu o bolo nos irmãos Camargo. Você quer falar para mim que essa construção foi só construída para a visita do imperador, é isso? Exatamente. Como eu sempre mostro para vocês, olha a visão privilegiada da sacada do casarão, gente. Olha isso aqui. Escuta os pássaros. Contar uma curiosidade a respeito desse chafariz. Esse chafariz não tem motor. A água que desce por aqui é por gravidade. Olha a altura que vai parar a água. Por gravidade, gente. Desce lá do morro e vem parar aqui, ó. Eu nunca tinha visto isso. Então vamos entrar lá de novo, galera. Vamos que eu tô bem ansioso para entrar. Parece que é a primeira vez que eu tô vindo aqui, ó. Olha que lugar, cara. Então olha aqui, ó, a data da fazenda. 1889. Vamos entrar lá? Vamos lá? Dá licença. Tem alguém aí? Olha o que tem aqui, Franciele. Ah, eu vou deixar uma foto pra vocês. A outra vez que eu vim aqui eu ganhei um buquê e tá lá no meu escritório, num lugar de destaque. Então vou começar filmando para vocês, galera. Esse salão, essa pintura é original. Esse casarão é tombado pelo patrimônio histórico. E essa pintura original, aliás, o casarão inteiro é original ainda. Então, gente, aqui na Monjolinho eles têm todo o programa de visitação. Eles são super preocupados em você ser bem recebido aqui. E da outra vez foi a Sara que recebeu a gente aqui. Hoje será o Fábio que vai acompanhar a gente. Muito obrigada, Fábio, por receber a gente aqui. E eu já queria aproveitar e contar uma coisa pra vocês. Da outra vez eu tava tão empolgada, que eu queria contar tudo. O pessoal ficou chateado comigo. Pedi até desculpa pra Sara, mas
É porque eu tava empolgada, gente, porque esse casarão é lindo. Fábio, conta pra gente, quem são esses ilustres senhores? Essas duas figuras são os irmãos Camargo, Major José Inácio e Teodoro de Camargo. Foram os primeiros proprietários aqui da fazenda. Vou mostrar uma cerca pra vocês aqui, ó. Das louças, ó. Olha aqui. E olha o que tem aqui de prata, gente. Eu tirei um pouco a luz pra vocês verem melhor, ó. Que a luz dá reflexo no vidro, ó lá. E aqui do lado, ó. Um monte de medalha. O que que é isso aqui, Fábio? Essas são premiações, né? São premiações do Dr. Décio, atual proprietário da fazenda, pelo trabalho dele na pecuária. Poxa vida, cara, uma quantidade de troféu do seu Décio, cara. Parabéns aí, seu Décio. Se o senhor estiver assistindo, parabéns. Olha aqui, cara. Galera, vamos entrar nesse outro ambiente, porque esse outro ambiente é maravilhoso, cara. A fazenda ainda ela é de café? A fazenda hoje, a principal produção dela é o leite, mas ainda assim existe um pouco de produção de café. Onde que tem um marceneiro que faz isso aí hoje, ó? A cadeira da vovozinha, que não podia faltar. Seu José Francisco Malta, pai do Procópio de Toledo Malta, avô da Zuleika e tetravô do seu Décio. Olha aqui. A família tá no casarão até hoje, gente. E esse espelho maravilhoso que é a assinatura dessa fazenda, gente. Olha aqui. Um janelão, ó. Olha as paredes dessa fazenda, gente. Inteira, original. Olha aqui esse teto. Maravilhoso, hein? Olha lá. Aqui era o escritório do Candinho, que era avô do Dr. Décio. Olha a quantidade de livros que tem aqui. E esse, e essa mesa com borda infinita. Ah, mas por que borda infinita? Vou mostrar pra você, ó. Olha lá. Aqui você vê o horizonte, ó. Cheio de livro raro aqui dentro. E essa cadeira aqui que eu não lembro o que que ela é, que ela parece... Tá vendo aqui, ó? Ela vira o quê? Uma mesa? Ela vira um banheiro? Essa cadeira, ela vira uma escada. Você tá de brincadeira comigo. Pera aí, não é assim. Não, não é assim. Não fala uma coisa dessa. Por favor. Como é que é, cara? Vocês viram isso aqui, gente? Ó, a cadeira vira uma escada, cara. Galera, olha a foto que eles têm aqui dos imigrantes italianos que moravam aqui na fazenda na época de 1909, ó. Dá uma olhada de perto e vê se tem algum parente seu aqui, ó. Comemoração da festa de Santo Antônio. Olha as roupas, vou gente. Vou filmar de pertinho o rosto aí, ó. Esse aqui é o Candinho, tá? Uhum. Foi o segundo proprietário da fazenda. Esse aqui é o avô do atual proprietário, que hoje tem 90 anos. O Dr. Décio tem 90 anos e esse aqui era o avô dele, o Candinho. Então, desde essa época aí, ó, 1909, por aí, já está na mesma família, é isso? Exato. Aqui, então, nessa foto, você pode ver o Cândido de Souza Campos, o filho dele, que é o pai do Dr. Décio, está aqui no cantinho, é o Candinho, e hoje, quem vive aqui é o Dr. Décio. Nós estamos falando de mais de 100 anos, gente. E para mim, a maior riqueza que tem nessa fazenda, além do Dr. Décio em pessoa... Não é? Fica dentro desse armário aqui, que são esses livros, gente. Mostra pra nós, então. Aqui ficam várias primeiras edições. Tem Memórias Póstumas de Brás Cubas. Esse livro aqui eu chorei da outra vez, quando eu vi. Porque, gente, pra quem gosta de livros, realmente é uma coisa muito especial ver esses livros. E esse aqui, Franciane, ó, que eu tava vendo, ó, é o Inferno de Dante, é isso? É, esse aqui, ele é uma edição de 1887, ilustrada, também é bem rara. Caramba, hein? E esse aqui, boatos, gente. Que foi o Dom Pedro que participou da elaboração dele. Como é
que é o negócio? É um livro de fotografias de uma viagem à África, né? É isso? São vistas do Oriente, né? Vistas do Oriente. E dizem que foi ele que participou de alguma das fotos, é isso? Poxa vida, eu vou dar um take geral pra vocês verem, galera. Vocês que gostam de ler, olha aí, ó. De tudo que tem aqui dentro. Aí vai pausando o vídeo e vocês veem. Lusíadas. Tá dando um pouco de reflexo, mas eu vou tentando quebrar aí pra vocês verem. Lusíadas. E esse aqui é o mais vovozinho da turma. Esse que não tem cor na capa, isso. Nada? Ele é um livro de 1766. Vocês têm ideia, gente, do que é um livro de 1766 estar na sua frente, em ótimo intacto? Estado. É assim, privilégio para poucos. E aqui em cima era de pianola. Soberitas da pianola. Isso. Olha esse armário, cara. Esse quarto, gente, eles usam para deixar algumas exposições de alguns objetos que não ficam tão expostos assim na casa, na mobília da casa. Então, a exposição que está aqui ainda é a do professor Ernesto de Souza Campos, que é tio do Dr. Décio e que foi um dos idealizadores do campus da USP de São Paulo. Então, uma figura muito importante que também é da família. E eles deixam aqui alguns objetos e a história dele. Ó, ele foi ministro da Educação, presidente do Instituto Histórico Geográfico da Faculdade de Medicina da USP. Então, uma figura muito importante também que eles gostam de ressaltar aqui da família. E aqui, galera, além de todo o acervo que tem... Existe aqui um acervo dos escravizados, ó. Então tem aqui dois giramundos. Tem umas coisas que eram usadas também pelos descendentes de italiano. Isso tudo faz parte do acervo, que é um casarão museu hoje, né? E você pode, se quiser, pode vir aqui visitar. Dos descendentes italianos, dá uma olhada aqui o acervo que tem de coisas que eram usadas no dia a dia. E aqui tem um apanhador de fruta. A Geisa mostrou pra mim isso aqui, eu nunca tinha visto, ó. Sinos, ó. Olha aqui. Acho que é um cachimbo, não é? E o bule lá em cima fazendo café com um coador de pano. E aqui, galera, nessa outra sala, é um dos acervos que eu mais gosto. Que é esse antigo gramofone. E detalhe, hein? Esse gramofone toca até hoje. Aqui embaixo tem um acervo de discos feitos de cera. Olha, originais até hoje. Olha a marca do gramofone. Não sei se vocês conhecem aí, ó. E dá uma olhada, cara. Pode tocar? Pode. Isso aqui, cara. Outro gramofone. Vocês têm ideia a raridade que é isso, gente? Uma vitrola, olha aqui, ó. Olha lá. Inacreditável. Galera, olha o capricho dessas construções. Lembrando que a janela é o contrário da nossa. A janela do lado de dentro de madeira e o vidro do lado de fora. Não contente, olha o capricho aqui, ó, na hora de encaixar a janela, olha aqui. Eles fizeram uma janela, ó, tem um encaixe aqui, ó, olha lá, ó. Ó, abre a janela pelo lado de dentro, encaixa. Dentro da parede, olha isso aqui. Um outro acervo aqui de cravos, que eles,
que era da fazenda da linha férrea. Dá uma olhada lá, ó. Olha aqui, isso aqui que legal, acho que é de usar em cavalo, tá vendo? O sabonete Gessi lá atrás. Olha o sabonete Gessi, cara. Barro de araxá, eu nunca vi. O talco Gessi lá em cima, minha avó usou muito isso aí, ó. Minha avó era cheirosa, gente. Vai brincando, hein? Olha aqui a cerveja. Utensílios para cuidados de cabelo e barba. E desse lado aqui, ó. Isso é muito legal, cara. Você imagina a situação que a pessoa tinha que ficar para poder namorar. Olha isso aqui, ó. Era moça virada para frente, muito provavelmente fazendo um ponto cruz, arrumando alguma coisa para fazer que não fosse olhar pro moço. Imagina. O moço virado de frente para os pais e lá naquelas cadeiras. O pai e a mãe. Bem vigiando. Agora você imagina, da onde vocês estão, aí era a visão do pai. Então, cara, não escapava nada, cara. Não tinha como nem namorar. O máximo que ainda conseguia fazer é isso aqui, ó. Dá o braço e para por aí, ó. Nem alcança, dá um beijinho, ó. E saindo da namoradeira e do sofazinho dos pais, eles têm aqui um outro acervo. Olha que bonito. Até ferro de passar. Isso aqui tinha na minha casa, cara. É de encerar. Isso, de encerar. Passava cera parquetina, Franciane. Quem conhece a cera parquetina, deixa pra mim aí nos comentários. Olha esse quarto, gente. É impressionante, gente. O barulho que vocês estão ouvindo no fundo de motosserra, o pessoal tá fazendo. Hoje é uma terça-feira, só pra vocês terem ideia, ó. Entendeu? O pessoal tá trabalhando na fazenda. Olha essas cadeiras, gente. Olha aqui. Aqui uma penteadeira, ó. Como pra lavar a mão. Como chama, Franciane? Gomil. Gomil? Ou não? Lavatório mesmo. Lavatório, ó. Eu aprendi gomil. Cara, fala pra mim se a minha tese tá certa ou não. Deixa pra mim nos comentários. As mulheres de antigamente usavam bem menos roupa do que as mulheres de hoje em dia. Não é possível que um guarda-roupa de duas portas, uma mulher de hoje, ela não consegue deixar só num guarda-roupa desse. Vocês têm que tomar a parede inteira, cara. E ainda elas falam assim, ah, eu não tenho roupa. Fala pra mim se é mentira, ó. Olha esse baú, gente. No pé da cama. O que será que eles guardavam com baú no pé da cama, gente? O enxoval. Cueca suja? Não pode ser, né? Já contei pra você que a gente, as mulheres faziam enxoval, tinha tudo bordado. Olha o tamanho desse armário, gente. Aqui cabia umas roupinhas também, mas, gente, fala pra mim se o armário de hoje que tamanho que é. Olha essa cadeira, gente. Eu acho que é uma cadeira de... Sabe a cadeira de dar papá pro neném? Acho que é a mais antiga e conservada que eu já vi no canal disparado. Exatamente, ó. Eu nunca tinha visto. Eu nunca tinha visto. Bercinho a gente vê muito. Essa merece uma foto. Essa merece uma foto pra deixar no Instagram, hein? Essa cadeirinha. Eu vou dar um take geral pra vocês verem. Ó, vocês estão escutando o motosserra? O pessoal tá trabalhando, gente. E aqui na fazenda, galera, é onde está o maior acervo de revistas antigas e jornais antigas, anteriores ao ano de 1950. Olha aqui, ó. Se você conhece alguma dessas revistas, deixa pra mim aí nos comentários, ó. Fonfon, a revista Fonfon. Olha aqui, a data da revista, 14 de junho de 1913. 1913, tem mais de 100 anos. Ó, 400 réis. Tem até o valor ali, cara, 400 réis, olha lá. Olha isso aqui, ó. Essas são francesas, né? Que relíquia, que raridade isso, gente. Que privilégio da gente estar podendo ver isso, hein? 1924. Se você já viu, ou conhece, ou sabe a respeito de alguma dessas revistas, deixa pra mim nos comentários, que eu fiquei muito curioso. Olha a propaganda da farinha láctea Nestlé. Nestlé, patrocina nós aí, ó. Farinha láctea Nestlé, de 1912. Dá uma olhada nisso, cara. Olha aqui do lado, ó. Gravatas de fino gosto. Especiais. Especiais. Olha isso. Que interessante, ó. Olha aqui. Bacana, hein? Que raridade, gente. Galera, olha isso aqui, ó. Eu nunca vi na minha vida. Isso aqui é uma revista francesa.
Isso daqui, ó, é uma obra de arte, é uma réplica de uma obra de arte. E dentro da revista ela vinha para você destacar. Não sei se vai dar para vocês ver aqui, ó. É um folhetim. Você destaca e coloca num quadro. É uma revista francesa isso. Eu nunca vi isso na minha vida, ó. Todos são de destacar, ó. E o incrível é eles terem isso completo. Porque se era de destacar, as pessoas destacavam. Exato, ninguém nunca destacou essa. E essa está intacta desde 1924. É uma revista de quase 100 anos, gente. E aqui, galera, olha o tamanho desse corredor. A altura dessas portas, gente. Recebi ou não recebi, gigante, ó? Fala aí. As portas dos lados são os quartos, tá? E esse último quarto aqui tem um segredo que o Fábio falou que vai mostrar pra nós. Ah, você pode ir até lá, porque eu não entro nesse quarto, não. Tem, dá medo, Fábio? Ah, eu não gosto muito dele, não. Então, vocês crianças aí, fiquem atentos na sua cadeira, que agora você vai ter uma surpresinha. Por isso, agora eu vou falar. Você falou das nossas roupas? Por isso, ó, tinha um armário em cada esquina e dava pra guardar outras coisas. Ah, não. A gente tem que guardar tudo no nosso guarda-roupa, entendeu? É uma desculpa, gente, mas tudo bem. E aqui tem um segredo aqui dentro que o Fábio vai revelar pra nós, ó. Olha o que tem aqui na porta, só pra você ter ideia, ó. Então, o que será? Eu não entro, se quiser pode entrar. E aí, galera, a gente entra ou não? Eu tô arrepiado. Fábio, conta pra mim essa história, o que que acontece dentro dessa sala? Se eu fosse vocês, eu prestava um pouquinho de atenção nessa história, que é mais ou menos assim. Certa vez, Dr. Décio, ainda criança, chegando aqui na casa, ele entrou e deu de cara com um homem lá dentro. E existia uma lenda que era contada, que alguém perambulava pela casa. E ele perguntou, você é o homem da história? E ele disse que não! Ai, meu Deus do céu, cara. Eu posso entrar lá então? Mas eu vou entrar lá sozinho, certo? É pra entrar ou não é, galera? Eu vou entrar lá sozinho, então. Vocês ficam esperando? Se eu gritar, vocês me socorrem, gente. Eu já tô lá fora, meu filho. Não vai cair, não. Dá licença. Tem alguém aí? Caramba, meu, olha isso aqui, galera. Escuta aí, ó. Esse quarto é de arrepiar, cara. Olha ali em cima. Então, se você quer conhecer esse quarto, converse com o pessoal na descrição do vídeo e vem pra cá. Olha, como eu sei que vocês gostam, olha o banheirinho. Banheirinho não, né? Esse banheiro tá além da minha casa. Lembrando que isso aqui já é a parte nova do casarão, gente. Entendeu? Porque no ano de 1890 não tinha banheiro, né? De que era? Ah, 1950, a reforma que incluiu o banheiro. E a luz elétrica. E a luz elétrica. Galera, e saindo do casarão aqui, esse é o fundo do casarão, ó, olha aqui. E nessa parte é onde ficavam as mucamas. As escravizadas domésticas. As escravizadas domésticas que davam assistência pro casarão. E aqui, galera, então seria a senzala feminina, né? Certo? Vamos entrar lá para mostrar. Então dá licença. Tem alguém aí? E a fazenda, galera, os proprietários da fazenda deixaram mais ou menos de como era originalmente, com os tijolão embaixo, né? Lembrando que os escravizados, que eram escravizados domésticos, eles eram mais bem tratados, né? Digamos assim, se é que eu posso falar isso, do que os braçais. Nota que aqui eles tinham pelo menos um lugar para dormir, alguma coisa. A nossa senzala normal, original, ela é no chão. Olha aqui, ó. Mostra aqui, Franciane. Olha aqui a viga ainda, o marca dos enxó ainda. Original. Feito de pedra. Aqui, tamo aí. É um lugar triste, gente, mas tem que ser mostrado. Tá aqui, ó. Tá vendo, galera? Os escravizados domésticos ficavam ao lado do casarão, ou às vezes embaixo. Esse
é o fundo do casarão. Então são quantas janelas, lembra eu? Entre portas e janelas são 97 espaços. 97 espaços, olha aí. Olha que interessante, galera. Essa construção, para você chegar no terreiro, essa construção aqui em cima, o aqueduto em cima, e olha o tamanho do terreiro aqui, ó. E olha que legal, galera, lá em cima, ó, onde fica o reservatório de água para trazer o café aqui para secagem, como vocês estão acostumados, né? E por aqui, ó, quase no sótão do barracão, que aqui é desnível, né, entrava o café tudo com carriola, não tinha vagonete, ó. Tudo na base da carriolinha. Olha o tamanho desse terreiro. E olha que lugar magnífico, gente. Ó. E olha que legal o muro de pedra do alicerce em volta da fazenda, gente. E aqui, ó, olha o tamanho desse moinho. Olha aqui. A roda d'água para virar o moinho. Já tem uma vendinha da fazenda. Que legal, cara. Olha aqui. Que joia! O aqueduto é lá em cima, galera, e joga água para baixo no moinho que a gente vai mostrar daqui a pouco. E olha o tamanho dessa roda d'água perto da Franciane aí, dá uma olhada. E aqui, galera, era onde armazenava e beneficiava o café. Vocês estão vendo aqui, ó, esse tubo era onde passava as palhas do café e aí armazenada nesse silo aqui, para não ter sujeira e nem desperdício. E olha o tamanho da beneficiadora de café aqui, ó. Gigantesco. E olha que legal, galera, a quantidade de maritaca que tem aqui, ó. Aqui a pessoa que não conhece maritaca mata a vontade de. Olha aí. E olha o tamanho dessa beneficiadora, cara. Enorme, gente. E aqui, galera, é que agora, por causa dessa problemática aí, a gente tá parado as visitas aqui. Mas a hora que voltar às escolas, isso aqui fica tudo limpinho, tudo organizadinho, com o professor lá no fundo, com guia, dando aula, explicando o funcionamento das máquinas e como que funcionava desde o plantio até o cafezinho na xícara. E aqui a senzala dos escravizados braçais, ó. A senzala é original até hoje, telhado, porta. Aqui os troncos. Senzala, não sei se a gente vai poder entrar lá, mas eu vou mostrar para vocês aqui por fora. Aqui acho que era para iluminação, tá vendo? O tempo de chuva que tá aí, cara. Olha o tamanho dessa senzala. As portas foram colocadas, gente, posteriormente, quando chegaram os imigrantes italianos, ó. Porque senzala não tinha porta, né? Vou tentar entrar lá. Galera, se vocês repararem, você tá vendo esse arco, ó? Esse arco era da senzala original. Repare-se que tem esse arco aqui. E desse lado, quase apagando aqui, tem outro arco. Por que que eram dois arcos, sendo que tem uma senzala desse tamanho? Eram separados as mulheres dos homens. E posteriormente, quando veio os imigrantes italianos, eles... Tá abrindo sozinho? Espera aí, eu... Eles modificaram a casa, né? Para o uso deles. Então aqui, ó, dá licença. Tem alguém aí? Então, ó, pode notar que aqui, ó, a parede era fechada inteira, ó. Por quê? Para separar homem de mulher. Pode ver que era separada. A divisão era aqui, ó. Vou mostrar a porta para vocês, ó. Olha a marca da porta. E posteriormente, quando veio os imigrantes italianos, aí construiu-se essa porta e a casinha. A casinha dos imigrantes. Aí foi dividido em partes, várias casinhas, né? Olha aqui, ó. Um fogãozinho a lenha. Aqui já é a casa de imigrantes, tá?
Olha a construção como que era lá, ó. Tá vendo? Portinha no fundo, que não tinha. Era tudo fechado, né? O quartinho é bem pequenininho, gente. E aqui que eu tava mostrando pra vocês, ó. Olha a cama. Como era feita. De madeira e bambu. Essa era uma casinha dos imigrantes. Era uma senzala que foi transformada na casinha dos imigrantes. Aqui ainda tem o banquinho, ó. Era utilizado, está aqui, ó. Agora eu peguei distância, galera, vocês vão entender melhor. Olha lá, uma porta feminina, outra porta masculina e aquela divisão da parede completa no meio e até lá embaixo. Então aqui, galera, ó, viveram cerca de 150 escravizados entre homens e mulheres. Você já conheceu um paiol, galera? Dá uma olhada aqui, a modernidade, ó. A palha do café vinha e caía aqui dentro, ó. Então é o seu famoso paiol. E lá embaixo é a igrejinha que nós estamos chegando lá para mostrar para vocês. E tem casamento nessa igrejinha até hoje, ó. Galera, chegamos na igrejinha, ó, para mostrar para vocês que ela é originalzinha, ó. Olha aqui o pilão aqui ainda. Type de pilão. Algumas coisas foram restauradas, né? E olha que igrejinha original, cara. Simplicidade da igrejinha é maravilhosa. Olha aqui. As vigas ainda tudo... Eu preciso mostrar esses banquinhos para vocês. Olha que bonito. E olha esses banquinhos, galera. Tudo com formato ainda, sabe? Olha que bacana. E olha que construção, ó. Olha para você ver as escoras de madeira e a taipa aparecendo aqui ainda, ó. Olha. Muito bacana. E fala aí, Franciele. Muito lindo. Olha aqui, ó. Olha a porta, que esquisito, ó. Aqui é de um jeito, ali é feito de outra madeira, aqui é feito com outra coisa, é um alçapão que abre para ventilar, ó. E pode fazer casamento aqui ainda, até hoje, galera. Então, galera, beneficiador de café, o terreiro, o casarão. Olha aqui, acho que é uma tipo uma tulha, tá vendo? Fica no alto. Olha a quantidade de andorinha que tá nesse fio, ó. Eu não consegui contar. Se você conseguir contar, aí deixa para mim nos comentários aí, ó. Eu duvido. E aqui, galera, nessa parte de cima, esse casarão gigante era o casarão do administrador da fazenda, na época dos imigrantes. E olha que casinha simpática, essa do administrador da fazenda. Que casinha simpática, ó. Foi restaurada, tá vendo? Mas olha que casa ajeitada, cara. Até a entradinha dela aqui, ó. Olha. E um detalhe, galera, além da... A natureza maravilhosa. Aqui na frente da casa do administrador tinha o quê? Um sino para que ele controlasse o horário dos trabalhadores. E olha que entrada simpática que tem aqui, ó. Na lateral do casarão. Vocês sabem que eu fuço mesmo, cara. Eu ando, ó. Olha aqui. O tamanho do casarão. Embaixo é tudo pedra. Olha o tamanho de jardim, ó. Bem na entrada aqui na fazenda, eles têm preservada a estação. E aqui essa caixa d'água, muito provavelmente, era que armazenava água para abastecer a Maria Fumaça. E em épocas normais, aqui fica o restaurante. Você pode vir, comer, então segue eles, né? Acompanha eles, que eles estão para reabrir agora no segundo semestre. Esse restaurante, tá? E bem aqui à frente, ó, era a estação de trem que fazia todo o escoamento do café e tudo mais, ó. E tá aí, ó, a estação Monjolinho. Monjolinho, gente, é o nome do rio que passa aqui perto e que dá nome à fazenda e também à estação de trem aqui, ó. Ó, agora chegou a hora boa, a hora da prosa, que o Carlos gosta, do cafezinho. E ó, quem chegou aqui, ó. Que delícia, que saudade de vocês. Pois é, a Vera, que mora no nosso coração. Obrigada, querida, por receber a gente aqui de novo. É sempre um prazer recebê-los, uma alegria no nosso coração. Muito obrigada, viu, por
Beijo. Gostar tanto da gente. Muito Voltem obrigada. Muito mais vezes. Sempre a gente vai ter alguma coisinha nova para contar para vocês. Ah, aqui é quase o QG do LMR. É. E ó, qual que é, Fábio, qual que é a única xícara vazia? A única xícara vazia de quem não toma café, né? Não, isso aí é um pecado. Isso aí que ela faz é um pecado. A pessoa que filma fazendo de café e não toma café. Valeu, tchim, galera. Valeu. Aê. Vamos prosear. E no final da história, Dom Pedro não pôde vir, porque no ano de 1889 houve a proclamação da República. É isso? Mas a gente veio. Já viemos duas vezes só porque o Dom Pedro não veio. Galera, e agora ele deu café. Eu capaz de vir umas 5 vezes ainda aí, viu? Gente, eles são uns queridos com a gente. É, essa fazenda realmente mora no nosso coração. A gente tem uma gratidão eterna pela Vera, que foi uma pessoa que abriu as portas da casa deles, porque o Dr. Décio mora nesse casarão. E do canal. Para receber um canal que era pequeno na época. A gente ainda não tinha toda essa galera do bem acompanhando a gente. E ela sempre apostou na gente, sempre confiou na gente. Então, deixo aqui o meu eterno agradecimento a ela. Todas as vezes que eu preciso, ela sempre muito solícita com a gente. Então eu quero agradecer muito. E se você é LNR Raiz, deixa aqui nos comentários. Muito obrigado, Vera, por ter deixado a molecada entrar aí dentro aí, porque a gente entra e faz bagunça mesmo, cara, entendeu? Vou deixar na descrição do vídeo as redes sociais da fazenda. Seguem eles, porque pro segundo semestre eles vão reabrir visitação, vão reabrir um restaurante que tem aqui. Então, eu tô sabendo um negócio, Francine. Vai ter polenta com frango, gente. Vocês estão vendo? É. Não, pensa, só pensa. Polenta com frango na fazenda. Segue a fazenda nas redes sociais, porque eles vão ter muita programação agora de abril pra frente. Então, já acompanha lá pra você poder vir conhecer essa maravilha também. Então, não esqueça de deixar aquele likezinho maroto pra ajudar na gasolina. Se você não é inscrito no canal e gostou do nosso conteúdo, se inscreve aqui no canal, é gratuito, tem vídeo toda semana. Desses aqui, ó. A sua inscrição ajuda muito a gente. Ajuda a gente aí cada dia mais longe. Exatamente. Tá bom? Fábio, chegue mais, por favor. Ficou o dia inteiro aqui com a gente. Tá lá escondidinho, ó. Muito obrigada, Fábio, por acompanhar a gente. Contar. Vocês viram que legal, gente? Pra quem já assistiu o primeiro vídeo, a gente veio e conseguiu mostrar coisas totalmente novas pra vocês. Graças ao Fábio aí. Exatamente. Que conseguiu mostrar uma outra faceta. E ó, Sarinha, um beijo pra você, a gente ficou sabendo que você tá aí numa nova etapa da sua vida, que Deus te abençoe, viu? Um beijo no coração, galera. Um beijo, valeu. Fica com Deus, Deus valeu. Abençoe você, até tchau. Até mais. E eu nunca vou embora dessa fazenda de mão vazia, gente. Da outra vez eu fui embora com um buquê de flor maravilhoso, que é aquela flor que vira madeira. Ela roubou essa jaca aí, gente. Não, ela a Vera roubou. Me deu. Diz que é uma minha e uma da minha mãe, viu? Isso da aí. Sogrinha querida do seu coração. Caracteriza furto isso aí. Ó, e eu amo jaca. Vou comer até.